E aí, a minha gente, está tudo bom com vocês? Cá em casa connosco está tudo bom, graças a Deus. Hoje é quinta-feira, 24 de março. Hoje está aí fora um lindo dia. Está sol, está mesmo tudo destapado. Até vou te em camisa curta que está quente. Vamos tomar aqui um cafezinho. Aqui à nossa saúde, à saúde de todos. Maravilha, hein? Eu sei que venho a volta ali à Grota de Morro. Tenho lá uma coisa para fazer. Quando eu sair, eu vou abrir assim a câmara pela rua para mostrar o dia, como é que está? Está-me bom. Uma coisa rápida, não vai demorar muito. O café está bem quente. O cafezinho já se foi e agora também vê, vocês fiquem a aguardar por aí mais alguma coisa. Vejam então o dia como está, ó. É maravilha, ó. Dia de verão. Hoje pode-se dizer que está um lindo dia. Não está a ver-me aqui nesta volta, aqui ao cruzeiro. Quero ver se não me importo muito. Ainda tenho umas coisas para fazer. Só que eu pudei gravando, devo ir gravando. Sempre na caminhada. E depois mais alguma coisa ao longo do dia. Para preencher aqui o resto desse vídeo. Se eu tiver algum bocado, algum momento que não falo, não se preocupem. Estou passando aqui na Rua da Santana. Está com luz. Agora acho que ainda já vai começar a fazer dias bons. E algum dia de chuva, isso é assim. Então que chover. Estão ouvindo os galos a cantar. Os pássaros.
Pronto, aqui é outro posto. E agora então, daqui para lá que é a Rua do Cruzeiro. Já morei aqui nesta casa. Aqui, ó. Agora está bonito. O tempo parece que vai se arrepender. Oh. Já está ficando com bastantes nuvens. Boa tarde, minha gente. Boas tardes. Vocês estão bem dispostos? Nós estamos também, mais ou menos. Nem mal. Nem muito bom. Estão a tremer. Quiser aproveitar como um galão com a gente, que aproveite que a hora é esta. Os amigos, estive vendo aqui umas notícias há pouco, aqui no Google, a respeito de São Jorge. E não está para brincadeira lá. A guerra na Ucrânia e agora São Jorge que está passando a balote de toda a maneira devido aos sismos e acho que vão entrar um vulcão em erupção. Da maneira que os cientistas estão a prever, acho que vai abrir a retira de vulcão. Muitas pessoas já estão saindo de lá. Já vieram aqui para São Miguel, para casas de familiares que estão cá. E eles estão se livrando para estes lados. A gente tem que se lembrar que as nossas ilhas são de origem vulcânicas. Cada ilha tem os seus vulcões. A nossa também tem, e bastantes também. Temos que nos habituar a isso, não é? Porque como eu disse o outro dia, assim como a gente fica, somos ilhas, e quando é uma ilha que fica ao meio do oceano, é difícil fugir, a não ser que a gente saiba semanas antes, e a pessoa pega em si,
se tem familiares, vá para outra ilha, vá para outro país. O pior é se naquela altura as pessoas não estão muito bem informadas e as redes sociais, a net ou algo que aconteça que não deia, que não se consiga apanhar a rede. Isso aí também já é assim em caso extremo, não é? Aí já dificulta muito mais aí ainda, porque São Jorge é uma ilha grande, mas é muito estreita, é mais comprida do que larga. Por isso é difícil porque bem que aquilo acho que é ali pé das velhas, se não me engano, pelo que a gente estava a ver. Agora pode não ir para o outro lado da ilha. Eu não sei que eu já fui a São Jorge, mas nunca saí do barco que a gente só teve no Porto. Vamos atracar-nos no Porto para No cá Porto. largar mais gente. Mas eu não sei. Eu nunca morei lá, não sei. Mas claro que a gente tem que. Não, é esse buraco numa ilha que fosse assim, não muito grande. A não ser grande, mas também pode acontecer a qualquer momento. Pode Deus acontecer está livre disso. e atingir mais para o lado daqui, pode acontecer atingir mais para o lado de lá. Não quer dizer nada, sabem? Eu acho que se aquilo for meio da ilha, eu acho que vai ser roubado. Pois, Ainda se não levantar em alguma falésia e assim, vai para o mar. vai a para o mar e não prejudica muito coisa ali, está bem. Mas se ele levantar para cima, mais possante assim, Mais para dividido, trás. dividido assim a meio da ilha, que mais é assim um pouco estreita, vai fazer bastante prejuízo. Pois é. Isso quando começa assim, já se sabe o que é. Mas é o que eu digo, a gente são ilhas de origem vulcânica e as pessoas também têm os seus patrimónios, não é? Pessoas que trabalharam a vida inteira para pagar uma casa, trabalharem a vida inteira para pagar o seu carro, muitos têm os seus trabalhos, têm que deixar os trabalhos, têm que fazer uma coisa, têm que fazer outra, têm que largar muitas coisas. A gente sabe que não. Por isso é que eu digo, no meu vídeo outro dia, o caixa não tem gaveta para levar nada. Por isso, às vezes, não convém as pessoas ser tão rancorosas, as pessoas são tão, ter tanta soberba, sabem muitas coisas, porque, vêm, acontecem essas catástrofes, estão a perceber? Ou há de ser chuva, ou há de ser. Como eu vi aqui há 10 anos atrás ou atrás, o furacão fez com que o Nufaiar também ficasse tudo ali ao pé da avenida, tudo prejudicado. Foi agora a guerra, foi a pandemia, é uma coisa, Se não é são outra. prejudicados de uma maneira, são prejudicados das outras. Por isso, minhas amigas, não convém que as pessoas tenham tanta coisa aos bens materiais, sabem? É bom que a gente proteja as nossas coisas, mas e em caso disso, como é que Em você causa dessa fica para situação, trás? a gente caça aquilo que pode caçar. O resto Fica para trás. é Deus que te foste. É bom ter uma casa, é bom ter um caderno para a gente terminar a nossa vida, é. Mas há pessoas que são muito gananciosas, trabalho a vida inteira e porque querem a casa melhor que a daquele, porque assim, porque tem que mostrar que tem dinheiro, e isso é o meu património, isso é o meu trabalho, isso é assim. Há pessoas que gavem-se muito de certas coisas e chega um ponto que nada disso serve de nada. Percebe? Chega aquelas horas acaba tudo ali. É bom ter uma casinha. É comprar as nossas coisinhas que é preciso para o dia a dia, ninguém diz mais do que isso. Mas quando a pessoa já tem isso e quer ter mais para mostrar aos outros que tem muito, aí já é uma coisa que depois acontece e isso fica de para trás. E, a, Trabalhaste tão? e, a, e essa pessoa chega ao fim das contas, vá pensar: para que é que eu trabalhei tanto? Para que é que eu fiz isso tudo? E muitas vezes as pessoas deixam de sair com os filhos e com as mulheres,
ou as mulheres deixem de sair com os filhos e com os maridos, deixem de, sei lá, fazer uma viagem para ir visitar o pai ou a mãe ou o tio ou a amiga ou o irmão, ou, sei lá, deixem de fazer essas viagens para ter só para arrumar para o banco, para o banco, para o banco, para o banco, para o banco. E depois, às vezes, acontece isso, outras vezes acontece outras coisas mais prejudiciais também. Chega-se ao fim e ao cabo, a pessoa não gozou nada, a vida passou-lhe e a pessoa nem sequer reparou. E pronto, o que é que serve, minhas amigas, sabem? É bom ter dinheiro, é bom ter um pouco de tudo. É bom ter um pouco de tudo, mas não aquele extremo. Tanta ganância que é uma coisa séria. Quanto mais estão, mais a pessoa... Mais quer. E o pior, às vezes, estão isso tudo e ainda fazem pouco daqueles que não têm. Alguns. Alguns, não é todos. São todos, a gente sabe. Há pessoas muito boas. Pessoas boas. Há pessoas que têm, mas reparta alguma coisa boa. Com pessoas que eles gostem, ou com pessoas amigas, ou com familiar. Pronto, acho que não vai dizer que também que é tudo ruim, não é? Não, tudo ruim não é. Não pode ser. Se fosse tudo ruim ou tudo bom, e acho que não ia bater certo. Não. Já viste que é tudo gostar da cor vermelha ou da cor verde? Coisa. Não dá. Isso ia gerar um grande problema. Vou ter que haver bons e ruins. Pronto, assim. Pois é, mas vamos acabar de tomar aqui o cafezinho. A gente ficou por aqui. Minhas amigas, vocês sabem que eu tenho o meu canal novo, não é? Que lá coloco as leituras e tudo mais. Para vocês verem o canal, vêm à descrição do meu vídeo de hoje, que é o vídeo do outro canal. Não sei se o José vai deixar aqui ou não. Eu deixo só para o link. E quem quiser ir ao meu vídeo de hoje, que é do canal normal, Receitas Fáceis da Isa Soriana, tem lá uns pãozinhos que tem uns passarinhos que eu fiz, que era para mostrar aqui, mas hoje não se lembrei, não faz mal. Não me lembro. Não faz mal, vocês vão ao meu canal. Deixa-me dizer que tinha. E foi também um almoço que eu fiz, quem quiser passar por lá, passe, esteja à vontade. Se inscreva, Fernando Silva, Rosalita, está aí para vocês irem, se quiserem. Da minha parte, uma boa quinta-feira para todos, até amanhã, se Deus quiser. Da minha parte, tenham todos uma boa tarde, um grande abraço para todos e até amanhã, se Deus quiser.